Pilhadeira aqui, ó. Olha que legal. Que ela gira. Botar a bola no buraco ali, o labirinto, hein? Ó. Joguinho. Vou mostrar o sistema que trabalha a empilhadeira. Que você pode articular ela para qualquer outro sistema. Legal. Vocês acharam bacana, né? Slapeti. Um espelho aqui muito amplo. Certo. Todo o sistema de articulação dela. Olá. Olá. Não entendi chocolate, mano. Parfait.